TV, a rede de TV que mais cresce no Brasil. Da Penha, o camarada pega a irmã, foi a irmã que ele bateu, é? Vai dar trabalho pra polícia. Meu amigo, vou te contar um negócio, a polícia já tem tanta coisa pra resolver, tanto problema pra resolver. Aí o cara bate na irmã, ah, se vai lá, encheu o saco. Vamos lá, mostra aí, roda aí. Alexandre é usuário de drogas. De acordo com a polícia, após bater na irmã, ele ameaçou atear fogo na casa. Ele chegou, começou a discutir, aí meu outro irmão chegou em casa, eles se agarraram, começaram a discutir, eu fui intervir entre eles. E ele achou que eu estava só defendendo o outro na discussão, então ele partiu, foi na cozinha para tocar fogo na casa, puxando a mangueira do bujão para pegar fogo, riscando um fósforo, aí eu puxei ele, aí em seguida ele me agrediu com uma corrente. Aí eu vim prestar queixa. Na delegacia de plantão Zona Norte, o acusado preferiu o silêncio. Estava essa faca e uma corrente. Alexandre já tem várias passagens na justiça pelo mesmo crime. E contra ele constava em aberto um mandado de prisão. Em uma das agressões, utilizando a mesma corrente que foi encontrada com ele, o acusado teria agredido a própria mãe. Ele tem um mandado de prisão em aberto por um crime da mesma espécie, da mesma natureza. Ele, por essa mesma razão, ele agrediu a família e continua no seio familiar. Ou seja, ele tem uma medida protetiva, né, que foi deferida pela justiça, mas ele não. Mas acontece o seguinte, essas pessoas que têm medidas protetivas, que ficam por trás das medidas protetivas, elas são vulneráveis demais, porque os delinquentes, os agressores, eles sempre procuram um jeito de violar. Então, é um sistema que não dá certo. É preciso que a lei encontre uma forma de punir mais rigorosamente esses casos e estabelecer uma política de segregação e de proteção às vítimas de violência doméstica, que é o crime mais frequente aqui. Todo dia nós autuamos pessoas aqui no plantão por esse delito.